MC. Fala. Esse era o quarto da Murasaki? Era, eu estava praticando a velha tradição do Yobai. Oh, sim, a velha tra... Depravado! Ai, ai, ai. Por que me bateu? Não estamos separados? Oh, ops. É mesmo, né? Desculpinha. Tudo bem. Já que está aqui, posso pedir sua ajuda para ir comigo até um lugar? Preciso da minha ajuda? Sim, preciso voltar à ilha do lado reverso do mundo para reparar o cabo e a guarda da minha espada. O que ocorreu? Eu sou um ferreiro, mas o processo de produção japonesa de katanas não é concluída com apenas uma única pessoa. Existem diversas pessoas individuais trabalhando para terminar uma única katana. Estou ciente. Desculpe. Em todo caso, não existe ninguém na chaldeia com capacidade de fazer uma guarda ou cabo extraordinários para suportar o poder do Logos. E por isso, ela se partiu enquanto eu estava no Lost Bell de Heian. E por que não chama Jouter ou a Murasaki? A Murasaki está um pouco indisposta no momento. E a Jouter, digamos que ela não quer olhar na minha cara tão cedo. O que ocorreu? Acordava, levou a outra e... Ela tá com Siegfried agora. Ah. Nada de ar. Tudo bem, tudo bem. Só vou me organizar pra ir. Não é férias. É mesmo? O que tem lá que pode ajudar você a recuperar a sua espada? Materiais que só podem ser adquiridos no lado reverso do mundo, entre outras coisas. Kiichi Hougen, também conhecida como Oniichi Hougen, e Sou Jobou. É assassino gratuita 4 estrelas do evento de ano novo. Tem ataque e vida mediana. Sua absorção de crítico é boa. Sua geração de crítico é alta. Sua geração de NP é mediana no ataque e mediana alta na defesa. Sua tendência é caótica e neutra, com os traços demoníaco, aparência feminina, humanoide, serva e fraca contra a melee. Seu padrão de ataque é do Lancers. Com 3 hits no kick, 4 no arts, 3 no buster e 4 no extra. Habilidades. Ela começa com lâmina eternamente inigualável, ranking A+. E melhora o quick dela por 3 turnos e confere esquiva contra 2 ataques e dura 3 turnos. A melhoria no kick é de 20 a 30%. Na primeira ascensão, ela ganha um Yodo Lei ranking A, que confere carga de NP para um aliado e melhora a absorção de crítico desse aliado por um turno. A carga de NP vai de 10 a 20% e a absorção de crítico vai de 100 a 200%. Na terceira sessão, ela ganha 6 segredos das artes da guerra ranking X. Ele fornece aumento de ataque para o time por 3 turnos e melhora o ganho de NP do time por 3 turnos. O aumento de ataque e ganho de NP vão de 10 a 20%. Suas habilidades, a append de especial é o dano extra contra artes e o dano vai de 20 a 30%. Passivas. Ela possui cancelamento de presença ranking C, resistência à magia ranking X e criação de território ranking B+. Se o fantasma não abriu... Tenko Otori! Ikazuchi no gotoku no Ikazuchi ni arazu! Tenko, Jōdai Yūsei no gotoku! Victor Sanryuku! Um fantasma nobre do tipo Kiki, com 7 hits, causa dano em todos os inimigos, remove buffs defensivos. Infelizmente não é antes do dano. O dano do NP vai de 600 a 1000%. Com o efeito de overcharge, ela melhora o Kiki por um turno. Esse sim é antes do dano. O aumento de kick vai de 10 a 20, a 30%. Ela vai usar o item especial do evento como todos os servos gratuitos. No caso dela, é a máscara de Karasu Tengo. Para melhorar as habilidades, ela vai usar 14 joias de assassin, 15 sementes, 12 páginas, 20 guizos e 8 vinhos. Por fim, sua sede bond é a Takageta da Kiichi. Enquanto equipada nela, melhora o kick e a geração de NP do time em 10%. Agora com relação à análise em si. Não tem muito o que falar sobre a Kiichi. Na verdade, ela é uma serva consideravelmente simples. Com capacidade de farm contra Riders para jogadores novos ou quem não tem acesso a um assassino com NP de área forte.
ela acaba quebrando um grande galho, sendo um pouco melhor para a Farm do que a Gray e a Scat Assassin, tanto pelo seu set de habilidades quanto os seus atributos. Não existe nenhum grande truque nela, para falar a verdade. Então vamos para o que importa. Melhore as habilidades. Comece com a 3, vá para a 1 e termine na 2. Com relação a CS, Kaleido para farm rápido. Na necessidade de dano, use CS de 50% com bônus kick. Se quiser usar para o suporte, talvez possa oferecer uma CS que melhore sua geração de crítico ou uma geração passiva, já que a geração de crítico é muito boa. E ela é capaz de melhorar o ganho de crítico de aliados. Não tinha visto esse templo quando viemos aqui da outra vez. Você e a Jalta ficaram só fazendo doujinho e dando serva fest. Vocês não aproveitaram tudo que a ilha tinha para oferecer. Ah! Por que ela está aqui de novo? Não vou deixar ela sozinha com você. E olha lá, tem um cara de Lancelote! Estamos bem, o mundo tá indo pra vala, mas estamos bem. Quem é essa? Me permite apresentar a mestra... Mestre? Da Ushio Akamaru, sou Joubou. É um prazer. Você tinha uma serva no resort esse tempo todo? Sim, ela e um amigo estão tomando conta da ilha, desde que eu fiquei preso na chaldeia. Não dá pra administrar uma ilha hotel sem nunca poder ir até a ilha, não é? Realmente. Ele? Não tenho certeza se ele ia me ouvir se eu fosse falar diretamente. E quem é? É um bom amigo.